Os olhos do mundo estiveram voltados para a cidade de Haran pelos últimos 2 meses, após o surto de um patógeno aterrorizante previamente desconhecido. Ainda não está clara a origem desta terrível calamidade. O Ministério da Defesa da administração local ergueu um muro de quarentena logo após o surto. O contínuo abastecimento da Organização de Assistência Mundial sustenta os poucos sobreviventes da cidade. Mas apesar da intenção declarada da GRE de sustentar as pessoas presas dentro da quarentena até o desenvolvimento de uma cura, o Ministério da Defesa anunciou que pretende aniquilar a cidade para destruir o vírus Haran de uma vez. Ainda existem sobreviventes não infectados na cidade, como sustenta a GRE? O Ministério irá bombardear a cidade inteira? E se for verdade, o Ministério realmente irá levar até as últimas consequências o plano de aniquilar a cidade na tentativa de acabar com o vírus Haran de uma vez por todas? Uma coisa é certa. Seja por causa do vírus ou pelas ações do Ministério, os dias de Haran estão contados. Ótimo. Eles me deram algo de verdade pra fazer e ninguém suspeita que eu não sou quem eu digo que sou. Até aqui tudo bem. Agora eu tenho que pegar equipamentos com um tal de intendente. Ótimo. Eles me deram algo de verdade pra fazer e ninguém suspeita que eu não sou quem eu digo que sou. Até aqui tudo bem. Agora eu tenho que pegar equipamentos com um tal de intendente. Você é o novato? Rahim me avisou sobre você. Sim, sou eu. Meu nome é Crane. Não vou tentar nem aprender o seu nome enquanto você não tiver sobrevivido por uns dias, mas aqui, isso é pra você. Aliás, estão dizendo na torre que você é só mais um peso morto esperando por comida e antizina. Quero dizer, as pessoas aqui não gostam de você, mas não as culpe. É fácil ficar paranoico quando se vive isolado. E já que alguém está bloqueando as comunicações de fora, tem bastante paranoia no ar. Uma cidade inteira sem ninguém para ajudar além da gente. Mas se você trouxer algum suprimento das entregas aéreas, as pessoas vão mudar bem rápido. Essas coisas mudam o jogo. Obrigado. Eu me lembrarei disso. Mais alguma coisa? Eu tô meio que com pressa. E se você está tentando ser mais popular, tente ajudar o pessoal. Faça uns favores. Eles podem gostar mais de você. Você pode até achar uma mulher pra te esquentar à noite. Thank you.
dando uma volta, hein? Ok, novato. Tenha cuidado lá fora. Já perdemos muita gente. Ok, novato. O Dr. Zero está num trailer numa quadra de esporte cercada. Quando você sair da torre, se mantenha à esquerda e vá em direção ao sul. Não dá pra se perder. É Crane, moleque. Ok, Crane. Vamos lá. Continue se movendo. Não temos tempo para apreciar a paisagem. E tente não fazer barulho. Barulhos atraem esses malditos. Thank you.
Doutor? Olá, tem alguém aí? Camden, está me ouvindo? Droga. Então, eu deveria tomar uma vacina? Quê? Não, inibidor. Chama-se antizina. Inibe os sintomas, sente-se. A antizina adia o inevitável. É o que a GRE pode fazer. Inevitável? Então, não tem cura? É uma variação de raiva. Ainda não existe cura, mas entenda, eu estou fazendo testes com antizina e tecido infectado. Uma cura é possível, definitivamente possível. É sério? Você realmente acha que consegue? Com a ajuda do Dr. Camden, sim, eu acho. Onde coloquei aquele injetor? Quem é Dr. Camden? Um colega preso no setor zero, onde o surto, bom, começou. Nós estamos trabalhando juntos via rádio. Mas teríamos progredido mais se a conexão fosse melhor. E se os meus primeiros experimentos tivessem dado frutos. Eu tentei injetar versões recombinadas do vírus em pedaços de carne e deixei pela cidade, esperando que os infectados se alimentassem deles e eu pudesse observar e documentar os resultados. Mas não funcionou? Não houve resultados. Me envergonho de ter perdido tanto tempo nisso. Nenhum motivo para guardar antizina de reserva agora, nesse caso. Certo, estou bem ocupado. Pode ir agora. O que eu estava fazendo? Os melhores para proteger esse lugar. Raheem, Ziri deu uma olhada em mim e me deu outra injeção. Ok, ótimo. Deve ser suficiente por um tempo. O que é bom, já que eu tô me acostumando a mandar em você. Então, hora de um desafio de verdade. Fale com o Spike. Você vai encontrá-lo perto da caminhonete do Ziri. Ele tem serviço pra você. Spike? Eu sou o Crane. Justo o que eu precisava. Mais gente inexperiente. Ok, fique quieto e escute. Existem dois tipos de entregas. Um tipo tem comida, primeiros socorros e equipamentos de sobrevivência. O outro vem cheio de antizina. A GRE envia um vídeo pra gente, avisando quando estão a caminho. O problema é, as entregas de antizina sempre são pegas pelos capangas do Rice e você não quer se meter com eles. Os caras do Rice trabalham somente durante o dia, porque sair durante a noite é um ótimo jeito de ser morto. Mas as próximas duas entregas de antizina vão chegar hoje ao pôr do sol. O Bracken quer buscá-las. Talvez seja a nossa única chance de alcançar a entrega. Qual o meu trabalho aqui? Bem, como eu disse, sair de noite é basicamente suicídio. Ou seria, se não tivesse montado zonas de segurança e armadilhas por aí, nas últimas semanas. Bracken e o time vão ficar bem hoje, desde que você saia agora e prepare as armadilhas.
Esse é o seu trabalho. Beleza. Que armadilhas são essas e como eu as preparo? Você vai ver. Eu vou te acompanhar por áudio. Mas lembre-se, sem essas armadilhas, Brack não vai sobreviver. E se ele não voltar com a Antizina, estamos perdidos. Antes de sair, pegue uns fogos. Eu mesmo os fiz. Eles são uma ótima distração se você estiver em perigo. Thank you.
Trabalhando pro Spike. Você é o Crane, não é? Escuta só, um dos nossos runners está tentando ajeitar um dos abrigos pra missão do Brecken. Ele está em uma quadra na Vefa com Mirmar, cercado por zumbis. Precisamos ajudá-lo. Tá bom, eu cuido disso. Thank you.
Ok, eu tô aqui, junto com alguns infectados. Se cuida, Gray. Feito. Merda. Você não teve escolha. Ele não era mais humano. Agora rápido. Você ainda tem que acender as luzes. É o único jeito desse lugar ficar seguro durante a noite. Droga! Como tá indo? Acendeu as luzes? É, quase. Me dá um segundo. Crane falando. Seu relatório. Ok, eu encontrei esse médico, um cientista. Ele tá numa espécie de trailer de pesquisa e tá trabalhando numa cura pro vírus. Ele se chama Ziri. Alô? Câmbio? Afirmativo. Objetivo secundário adicionado. Mantenha o disfarce e consiga a pesquisa dele. Confirme.
O arquivo roubado ainda tem prioridade, não é? Afirmativo. Achamos improvável que um único pesquisador trabalhando num trailer possa encontrar um resultado. Mas se ele conseguir, queremos ver. Jade, acabei. Ótimo. Teremos que preparar mais zonas de segurança como essa. Só que mais tarde. E... Crane? Obrigada. Agora é com você, Spike. Agora você precisa voltar à tarefa principal e preparar a próxima armadilha. Tem um carro aí perto. Entendi. Os infectados estão por toda a rua. O que isso te diz? Não fique nas ruas. Tente ficar nos telhados, onde eles não conseguem te alcançar. Eles estão em volta do carro, Spike. Eu não sei como fazer isso. Você ainda tem fogo, certo? Jogue alguns na multidão. Esses zumbis malditos se distraem facilmente. Tudo pronto com o carro, Spike. Continue assim e você deve conseguir. A próxima armadilha é aí perto. E eu nem preciso te dizer. Não seja pego em espaços abertos. Spike, as aberrações estão por todo lado. Se eu precisar usar uma armadilha, como eu ativo? Você não pode. Já falei. Elas servem apenas para a missão noturna. Merda. Ok.
Deus! Bela engenhoca você tem aí. Três vezes mais brilhante que um poste normal. Dá uma bela queimada nos infectados.
Thank you.
Ok, as luzes estão prontas. Você está pronto para a próxima, então é melhor se apressar. Droga, Spike, o quarteirão inteiro apagou. O que está acontecendo? Ah, de novo não. Olha, escuta. Tem uma subestação de luz perto de você. Vá chegar.
Reiniciei a subestação. Mas se ela desligou uma vez, você sabe que pode acontecer de novo, né? Você deixa a engenharia elétrica pra mim, ok? Tente alcançar uma zona de segurança. Você vai ter que passar a noite lá.
merda! Que merda! Ele fugiu assim que me viu. Você... Não teve informações suficientes, creio. Mas se você vir outro, me avise. Crane, tá acordado? Vem me ver. Precisamos conversar. Ok, me dá um segundo.